Sementes do Saber é uma coleção que reúne livros de apoio escolar para serem usados em casa ou na escola e que tem o intuito de auxiliar a criança em seu processo de aprendizagem. As lições são fáceis de serem orientadas e acompanhadas pela família ou de serem realizadas também na escola pelo professor. Cada ilustração